trabalho em equipe acontece naturalmente na Honda. Ele está presente em nossa filosofia e em nossas rotinas de trabalho no dia a dia. Há 6 meses, dezenas de colaboradores estão engajados no projeto AgriShow 2018. Nós discutimos conceito, as melhores propostas de expor os produtos e escolhemos o melhor stand, com o objetivo de proporcionar conforto e a melhor experiência com a marca aos nossos visitantes. E o resultado do trabalho desse time é o sucesso do stand na AgriShow 2018, o maior evento do agronegócio no Brasil.